Espero que sim. Então, hoje eu vim trazer essa maquiagem pra vocês. Não sei se vocês lembram quando eu falei que eu ia. Foco. Não sei se vocês lembram quando eu falei que eu ia usar a sombra rosa, acabei usando. Então, eu fiz essa maquiagem pra vocês, que é um rosa com azul, bem escuro, preto, essa coisa assim, mais pá. Usaria tranquilamente pra sair se eu fosse sair pra um rolê assim. Mas como não vou. Eu vou ter que usar essa maquiagem só pra ficar desfilando em casa. Fazer o quê, né? Não dá pra ganhar todas. Bom, como faz muito tempo que eu não gravo tutorial de maquiagem, eu tô com câmera nova. Se ficar um pouquinho difícil pra vocês entenderem, se eu ficar fora de foco, essas coisas, não liguem, é porque eu tô me acostumando ainda com a nova câmera e tal, que inclusive é muito boa. Mas não vamos entrar em detalhes. Eu espero muito que vocês gostem. Eu testei alguns produtos novos hoje, mas não sei, eu tô com medo, achei que deu errado o bagulho. Mas do mesmo jeito, vou botar aí pra vocês verem, tá bom? E é isso, gente. Ó, ouviram? Minha gata fazendo escândalo porque é comida. Vê se pode um negócio desse. Que é assim mesmo. E é isso, gente. Bom, espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram da maquiagem, é só continuar assistindo, tá bom? Até a próxima.